Eu vou te ajudar. Você vai me ajudar? Você vai trabalhar? Eu vou trabalhar pra você. Eu vou arrumar casa todo dia pra você. Aí você, então calma aí, você gastou 217 sem a minha permissão, aí pra você não ficar de castigo, né? Eu vou trabalhar pra você, aí cara. Aí você vai trabalhar pra mim, o que, que você vai fazer pra mim, Kevin? Arrumar a casa, arrumar a cama de todo mundo. Ah, então tá bom, então tá. Vou... Pelo menos, deixa esse diamante pra mim, por favor, eu não faço mais nada disso. Não, você não vai fazer mais mesmo não, porque eu tirei o cartão de lá agora, meu filho. Não tá tem bom, que... sua conta não tá mais lá, por favor, mas deixa esse diamante pra mim, eu não vou fazer mais isso, eu prometo. Ah, você promete. Se você não falar comigo, meu coração tá batendo. Claro, é sinal que seu coração, você tá vivo, por isso que seu coração tá batendo. O meu tá parando. Porque... Ah, o meu tá mais batendo do que o seu. O meu tá... O meu tá mais forte. O meu tá parando, o meu tá ficando fraco, porque o que você fez, meu filho... Desculpa, por favor, deixa esse diamante pra mim, eu nunca mais faço isso, falando comigo como você tava falando com a gente, para de ser ruim, por favor, deixa esse diamante, Kevin, mamãe, Kevin, eu sou ruim, por favor, respira fundo, respira, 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 eu tô respirando, respira, não grita, não grita, não grita, por favor, não grita, deixa esse diamante pra mim, por favor, Kevin. Tá? Respira fundo, respira, solta o ar. Kevin, por favor, me larga. Respira, respira. Kevin, por favor, respira, me solta. Respira. Respira, respira. Fala galera, aqui é Ricardo Ventura, seja bem-vindo ao Não Minta Pra Mim, o maior canal de linguagem silenciosa do mundo e o de maior acertos também. E se você quer aprender a fazer o que eu faço, eu te convido a participar da jornada do Não Minta Pra Mim. Serão 5 aulas, uma semana inteira, 5 aulas pra você, 100% online, 100% gratuito e 100% ao vivo. Você vai interagir comigo, então se inscreva aí. nãomintapramim.com.br, grátis para você. E lembrando, se você quer continuar engajado nesse tipo de material, lembre-se dos 4 passos. Inscreva-se no canal, aperte o sininho, antes só isso era o suficiente, mas não é mais. Você precisa também dar o seu joinha, o seu like e comentar alguma coisa aqui embaixo. Dessa maneira, o YouTube vai perceber que você quer continuar recebendo esse tipo de material, beleza? Dito isso, vamos analisar quem? Kevin, o anão hipnólogo. Para mim, esse moleque não é um moleque, isso é um anão, cara. O cara fez todo o protocolo ali da hipnose. E nós vamos analisar hoje. Kevin, esse menino que fala respira, respira, mamãe. Oi, bem dormindo, compra o diamante para mim, bem dormindo. Então chega de churumelas, beba muita água e vamos analisar Kevin, o menino hipnólogo. Chegando aqui, vamos lá, sem churumelas, vamos dar um play aqui nesse moleque que eu já fiquei apaixonado por ele. Vamos lá, atenção! Eu vou te ajudar! Kevin é fã de Hulk, olha aqui, e ele deve ter, a mãe dele acho que fez aquela promessa, né? Sabe aquelas promessas? Eu não vou cortar o cabelo até os 7 anos. Deve ser, porque o moleque tem um coque ninja aqui, né, meu? Mas vamos lá. Me ajudar, você vai... Tristeza real, olha aqui, ó. Sobrancelhas ao centro, lágrimas, olha aqui, ó. Boquinha pra baixo. Eu vou trabalhar pra você, eu vou arrumar casa todo dia. Pra... Tá muito triste, Kevin. Aí você, então calma aí. Você, por que será que Kevin está triste? Você gastou 217 sem a minha permissão, aí pra você... Aí Kevin já fica assustado e surpreso. Minha mãe descobriu que eu comprei o diamante, cara. Kevin está preocupado porque a mãe dele quer tirar o diamante dele do joguinho. Não ficar de castigo. Já ficou um pouco com raiva? Tipo, mãe já, a sobrancelha já abaixou aqui, ó. Eu vou trabalhar pra você. Aí volta o choro. Aí você vai trabalhar pra mim, o que que você... Olha lá, interiorização, fecha os olhos. Pra mim, Kevin? Arrumar a casa, arrumar a mamãe. Kevin quer trabalhar pra mamãe. Kevin fala, mãe, me deixa o diamante, mamãe. Eu trabalho pra você. Vamos lá. De todo mundo.
Tristeza genuína. Pelo menos, desde esse diamante pra mim. Você vê que ele já mete um marca-texto aqui, submissão. Pelo menos, deixa esse diamante pra mim, mãe. Mami, por favor, eu não faço mais nada disso. Não, você não vai fazer mais mesmo, não, porque eu tirei o cartão de lá agora, meu filho. Tá bom, sua conta não tá mais lá. Mano, olha o que aconteceu. Ele pega o celular e aí, obviamente, tinha um cartão. Ele acaba comprando joguinhos e utiliza o cartão que tá lá na memória, que tá ali cadastrado, e acaba comprando, gasta R$217 em diamantes. Vamos lá, diamantes que, virtuais, óbvio, é, de joguinho. Por favor, mas deixa esse diamante. Súplica, súplica. Porque pra mim eu não vou fazer mais isso. Mas ao mesmo tempo, muita tensão. Ele está nervoso por causa que ele não quer perder o diamante. Isso, eu prometo. Ah, você se você não falar comigo, meu coração tá batendo. Aí ele já é ardiloso, esse menino é ardiloso. Já começou assunto satélite, já viu? Se você não falar comigo, mãe, meu coração tá batendo. Eu estou ansioso, meu coraçãozinho está acelerado, mãe. Fala comigo. Já começou, já tirou o foco do diamante, já tirou o foco do cartão. E vamos falar de assuntos satélites. Claro, sinal que seu coração, você tá vivo. Por isso que seu coração tá batendo. O meu tá parando. Porque... Aí também já se coça, se protege. O meu tá mais batendo do que o seu. Aí já viu que a mãe caiu na conversa. Que já a porra toda já não é mais o diamante. O negócio é o quê? Não, mas o meu coração bate mais que o seu. Ou seja, ele respondeu isso aí no protocolo Ventura. Nós estamos no N da narrativa, afastamento verbal com triangulação. Esse moleque manja dos paranauê, viu? Meu Deus do céu, ele já, a cabeça da mãe agora tá no quê? Tá preocupada com o coração. O meu tá... A mãe já entrou no coração. O meu tá parando, o meu tá ficando fraco, porque o que você fez, meu filho... Aí quando ela volta pro assunto original, porque o que você fez, ele já fala, putz, saiu do contexto do satélite, então já deixa eu fazer a quebra de estado. Como é que ele faz a quebra de estado? Por favor, deixe esse diamante pra mim, eu nunca mais faço isso, falando com isso, como você tava falando com a gente. E a mãe que ri, cara. Para de ser ruim, por favor. Para de ser ruim, surpresa. Kevin, eu sou ruim. Ah, quer dizer que eu sou ruim? E ele faz quebra de estado de novo. Olha lá, muda o posicionamento da pessoa. Que mais? Toque sinestésico. Respira fundo. Esse moleque é hipnólogo, meu amigo. Ele fez quebra de estado, sinestesia, auditivo e ainda faz a pessoa sentir. Respira, respira fundo. Respira. Eu tô respirando. Olha lá, e ela quer sair do estado, ela tá até rindo aqui, ó. E ele, respira. Não grita. Não grita. Por favor. Olha, ela quer rir, cara. Ela quer rir de qualquer jeito. Aqui, olha a covinha aqui, ó. Ela quer rir aqui, ó. E ela segura. Não grita. Deixa esse diamante pra mim. E ele ainda, cara, faz a indução dentro da hipnose. Respira, respira, respira profundamente, respira e deixa esse diamante. Quanto mais você respira, mais tu tem que deixar esse diamante comigo. Mano, esse moleque é um anão hipnólogo, cara. Não é possível. Ele faz o padrão da hipnose. Por favor, tá? Olha, sinestesia, auditivo, quebra de padrão. Quanto mais você respira, mais você pensa em deixar o diamante para mim. Respira fundo. E me muda, você viu? Respira e respira fundo. Cada vez mais fundo. Isso, relaxa. Relaxa, muda o estado. Solta o ar. E deixa o diamante. Kevin, ó, ele mesmo já parou de chorar, cara. Ele já tá bonza. Olha, fazendo o rapport de respiração. Respira. Quase um mantra, né? Respira, mamãe. E deixa o diamante com o Kevin. Ele quase canta, cara. Tivemos aqui uma aula de hipnose com Kevin, o anão hipnólogo. Mentira! Kevin tem 5 aninhos e já conseguiu
absorver todos os ensinamentos ali que fazem com ele, porque a criança é uma esponja. Então tome cuidado com aquilo que você faz para suas crianças. Da primeira infância, do 0 aos 7 anos, é onde nós formamos a maioria das nossas crenças, das nossas verdades, da nossa ética. Com certeza alguém fala isso para ele: respira, você tá nervoso? Respira. Só que ele criou, cara, mais elementos. Ele usou aquilo que ele aprendeu a favor dele. E você vê, ele faz quebra de estado, ele faz sinestesia, o auditivo, muda a velocidade da respiração, ainda dentro da hipnose, respira e deixa o diamante para mim. Cara, fantástico, fantástico. E você, o que, que você achou do Kevin, o anão hipnólogo? Mentira, é o menino Kevin. Mas que parece um anão, parece, cara, porque não é possível, cara. Não é possível, parece que, né? E lembre-se que para engajar, inscreva-se no canal, aperte as notificações, que é o sininho, deixe o seu like e comente. E participe da jornada do Não Minta Pra Mim, nãomintapramim.com.br. 5 dias de aula, 100% grátis, 100% online, você pode ver de qualquer parte do mundo e 100% ao vivo, porque quem sabe faz ao vivo, e você vai aprender o protocolo do Ricardo Ventura de maior acerto do mundo. Vem pra cá e não minta pra mim, porque senão eu descubro. Até mais! E Kevin, tô apaixonado por você. Queria conhecer Kevin, queria trocar uma ideia com Kevin, porque Kevin de verdade é o cara. Até mais, pessoal! Tchau, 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 tchau.